A TV Câmara está preparando uma cobertura especial para o dia 6 de outubro, dia do primeiro turno do pleito municipal. Durante o dia, teremos flashes ao vivo com as principais informações das eleições para prefeito e vice-prefeito. Também estaremos atentos aos 21 vereadores eleitos que irão desempenhar mandatos parlamentares pelos próximos 4 anos aqui na Câmara de Vereadores de Santa Maria. E durante o domingo de eleições, acompanharemos a votação dos candidatos a prefeito. Daqui da Justiça Eleitoral, traremos todas as informações sobre as documentações necessárias para a votação, ocorrências de boca de urna, avaliação do cenário eleitoral e todas as notícias das eleições municipais. E a partir das 16h30, estaremos ao vivo acompanhando a apuração das eleições no voto a voto daqui da Câmara de Santa Maria. Não perca! TV Câmara nas eleições 2024.